Tem cozinheiro, mas tem artista também, ó. Como é o nome do artista aí? Artista Renato. Olha a obra do Renato aí, ó. É. Mostrar aí pro Brasil, quem sabe pro mundo aí a arte do Renato aqui, ó. Aqui no camping do Fabinho. Levanta aqui o adesivo aqui, ó. Tá aí, ó. Mostrar aqui a arte do Renato aí pra galera ver. Show de bola, hein, Renato? Tá todo mundo querendo pegar aquela jaca lá e não consegue. Então, eu vou pegar a jaca. E ele, ó. O Alexandre aí, ó. Para com medo, hein? Nem caiu água no rosto dele ali. Não tem água atrás? Mas é pouco, igual aqui, não é tanto igual na frente. Você consegue abrir a boca assim, ó? Ah! Olha essa boca aberta. Que feio! É louco, mano! Ei, ali atrás é a mesma coisa. Muda muito não. É, igual o pai falou, só dá pra respirar. Tá fazendo aí, Alexandre? Tomando uma água. Aí sim, hein? Cara, aonde você quer que você vai encontrar Deus. Verdade. Independente de religião, independente de qualquer ideia. Deus está aqui, a energia da natureza, né? Falou tudo. Falou tudo. Olha o lugar. Muitas vezes as pessoas, vai, vem da praia, fica lá na praia, o tempo todo. Parte, vem de cerveja. Cara, o que eu quero mais? Porque eu posso vir pra cá e desfrutar disso. Impagável. Muito bom. Thank you.
mestre Renato na arte aqui, ó. Depois a gente mostra pra galera o que, é que vai sair aí. That's the wrong way for nothing to be from home.